Oi, esse é o Drop sobre bruxismo e a gente está falando aqui a respeito do uso dos inibidores seletivos de recaptação de serotonina e norepinefrina e a relação com o bruxismo, sobretudo com o bruxismo do sono. E bem, pensando aqui, quais seriam as medicações mais citadas nessa relação? Estudos que temos na literatura, a grande maioria são relatos de caso, nós temos pouquíssimos estudos observacionais. Resultados de 3 estudos observacionais mostram que um estudo caso-controle, por exemplo, que avaliou 807 pacientes em clínica de neurologia e psiquiatria, encontrou que 14% desses pacientes desenvolveram bruxismo do sono com o uso dessas medicações. E as campeãs de audiência foram paroxetina, venlafaxina e duloxetina nessa ordem. Um outro estudo transversal avaliou 240 pacientes e 103 bruxistas, né, com polissonografia e verificaram ali que o uso dessas medicações aumentava a chance de desenvolvimento de bruxismo. E entre elas, eles citaram o escitalopram e a desvenlafaxina. E já um terceiro estudo com pacientes com provável bruxismo, que foi introduzido a paroxetina e a fluoxetina, eles observaram um aumento na quantidade de eletromiografia depois dessa prescrição.